Porta. Pode. Essa bagaça. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Marque um ponto para sua equipe. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Tem gente sim da marca. Bora. Inimigo chegando na AO. Marquei um equipamento. Marquei um equipamento. Eu
Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Pô, vamos lutar aqui, criar uma arma. Tá? Vou pilotar. Deixa o manche comigo. Eu piloto. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Vou pilotar. O círculo está se fechando. Marcando o contrato de busca por suprimentos. Terça, por estação de ponta identificada. A nossa equipe está na zona segura. Matar um zumbi aqui, pera aí. Mata esse aqui, ó. Tô sem bala nessa bosta, velho. Não, não é cartão do bunker não, é cartão do daquela máquina ali, eu já abri e peguei a máscara. Vamos embora. Equipamento no capitão. Deixa o manche comigo. Vem o piloto. Falta, cangaceiro, falta 10 segundos. Se você conseguir pular lá e encostar... Ó, helicóptero chegando. 9 segundos, canga. Pula e encosta na loja. Vai, encosta. Boa. Contrato foi resolvido. Bom trabalho. Comprei a caixa. Helicóptero inimigo. Comprei a caixa. Agora eu passar longe daqui. Movimentação. Chequei. Caixa de ato acima. Tem outro. Caixa de ato acima. Começando uma retura. Radar.
Compre aí outra caixa de munição. Uma pilha de dinheiro. Ataque de dispersão aliado iminente. O cara tem um veículo. Recon aliado ativado. Vante entrando na área. Bora. Vou pilotar. Toma. Meu piloto. Espera. Caixa de armamento aliada a caminho. Espera. Tá indo. Aviso, Vant tem combustível. RPV para reabastecer. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Deixa o manche comigo. Aí você vem cando. Já passaram, só deixaram aí, provavelmente. Pegou meu L, velho. Bora fazer o recon aí, gente. Pegaram o carro que tá falando pra ele. Pegaram ele. Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. MT aqui. Aqui, virou um pouquinho, ó. Achei um veículo aqui. Objetivo primário realizado. Bora, bora, bora. Estão caçando a gente. Vem, canga, vem, canga. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vindo por aqui. Vem aqui, ó. Tá se movendo! Pô, sozinho! Tô vendo um! Tô vendo um! Tá desviado? Armando uma Claymore! Não. Eu tô com um AUG aqui, talvez dê. Bota a Claymore aí nesses. Assim não vai pegar, não, Kang. Iradaço lá, velho. Ó, tá colocando o mira aqui no mirador. Armando Claymore. Armando Claymore. Armando Claymore. Inimigo marcado. Alto calibre, martela isso. Aqui no elevador, viu? Ali onde eu aqui. De assalto marcado. Inimigo marcado. E boa, aqui é azul. Aqui é azul também. Tem que comprar uma caixa de munição aí, galera. Eu acho que tem gente subindo na escada. Eu tô escutando aqui, eu acho que tem gente subindo na escada. Não tenho certeza. Não, caixa de munição aqui. O inimigo perdeu seu rastro. Você tá salvo. Dropou não, né?
derrubei ela. Seguindo. O pessoal tá com aquele munição aqui, ó. Realocando. Vendedor marcado. Me dá aí mais mil aí. Me dá mais mil alguém aí. Vou fazer um tripovante pra ver de onde que a galera tá vindo. Me dá o cover aí. Vou pilotar. Soltou o caixa de munição aí? Soltou, né? Soltou, podia vir aqui comprar outra, que nós vamos precisar, viu? Na minha posição. Vante entrando na AO. Tá indo. Vante. Vante inimigo acima. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Cara, porto. Vante entrando na AO. Vante entrando na AO. Vou roubar de novo aqui, ó. Seguindo. Tem lá no porto. Cancela isso. Marquei um equipamento. Aí eles vivem ficar aqui, ó. Aviso, Vante sem combustível. Aviso, Vante sem combustível. Aviso, Vante sem combustível. RPV pra reabastecer. Aqui tem gente também no ponto azul. Aí tem que comprar um ataque daí, ô cangaceiro. Ah, não. E outra caixa de munição. Toma aqui, ó, o dinheiro, ó. Tô com caixa Comprem. De placa. Eu também tô com caixa de placa. Compra outra de munição. Aqui. Tudo, dá tudo. Deixa o manche comigo. Tá tudo, pai. Pega tudinho. Ô, vamos fazer um recon ali? Bora. Bora. Fazer mais um ali, a gente sabe onde você tem que ir. Tá se aproximando. Pega esse aí que tá aí. Tá aí nessa. Aqui na porta, ó, Kango, ó. Vindo por aqui. Vá para a próxima área e segure o perímetro. Vem da marca, vem. Meu Deus, é uma demora da porra. Acertaram? Vem, pula aí. Vou pilotar. Isso demora, velho. Porra da marca, para de lutear, velho. Não, caça caixa não, nós temos dinheiro, nós precisamos disso não, a gente acaba perdendo o jogo por causa disso. Caixa, eu preciso correr pra cá. Só por cima. Opa. Tirando a gente lá. Lá do corpo, tá tirando. Tem que ter uma aqui, ó. Tá chegando pra cá. Objetivo primário realizado. Indo por aqui. Baixa. O cara tá aí, tem um cara aqui no teto. Busca nós, Deivinho. Vem buscar a gente aqui, Lívia. Vante inimigo acima. Para no chão embaixo. Deivinho, nós vamos passar lá. Ô galera, nós vamos passar naquele ponto, nós vamos parar naquele ponto laranja lá, viu? No ponto laranja, Deivinho. No teto. Mas no teto não tem, no teto não tem. Vai pro teto aqui, ó. Vem. Tô tendo contato. Armando uma Claymore. Já botei Claymore aqui. Abaixa. Bota Claymore lá do outro lado, por favor. Só botar Claymore do outro lado. Isso. Eita, Sniper do outro lado lá, velho. Tem. Aqui. Caiu, então mata, Damar.
Tá boa. Isso. Boa. Bota outra claimo. Boa. Tá chegando. Não tem. Marcando nova zona calma. Segura. Então marca, então marca. O cara tá do outro lado lá, velho. Ai! Merda! Não, não, não. Atira! Vai, calma, calma. Tô vindo, tô vindo. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Calma, salva ele, salva ele. Vou te socorrer, aguenta lá. Calma. Os caras estão aqui. Tá longe, tá lá do outro lado, velho. O sniper tá lá do outro lado. Olha a ponte, mano. Os caras podem subir na ponte. Tá indo. Equipamento localizado. Ó, daqui os caras não tem visão, velho. Só fica aqui atrás, galera. Reposicionando. Inimigo abatido. Boa, boa, boa. Cuidado, que o cara pode atravessar aqui na frente. Estão subindo aqui do meu lado, ó. Inimigo acima. Você tá na minha frente aí, Davin. Pode deixar aqui, aqui eu tô de... Aqui eu marco. Estão subindo. Estão subindo aqui. Nem lembro. Aham. De boa. A nossa equipe tá na zona segura. Olha aí a parte de dentro aí, Davin. Olha a ponte e olha a parte de dentro. A escada tá comigo. Olha a ponte e olha o lado de dentro. Olha a ponte. Olha. Beleza. A ponte. Ponte tá embaçada. Realocando, esqueçam o que eu disse. Não, aqui ninguém dá porta, né? Tá indo. É. Vai vir, mas aqui eu tô de boa, pô. Aqui, aqui pelas costas não me pega, não. O certo mesmo, moleque, era a gente ficar aqui, ó. Seguindo por aqui. Né, mas fazer o quê? Não tem jeito, não, ó, tem que ir em cima daquele prédio lá, ó. Dá pra gente ir pra lá pro verde mesmo, velho. Realocando. Mas não, pô, ainda não. Realocando. Deixa eu ver, o cara tá subindo aí, ô. Vindo das costas é foda. Tão querendo subir devagar. Olha aqui, gente, aqui, ó. A gente tá morando também, ó, do verde. Tem gente lá no verde. Tá, ó, agora a gente já tá aqui. Agora vamos ficar de boa aqui, entendeu? Bolo, tô falando que cara, tá no verde, mirando nós, ó, sniper, vai matar o cara. Eu sei, não vai, não vai do verde. Não vai, pô, eu tô aqui, ó, tá lá no verde aqui, ó. Tá, beleza, beleza. Reposicionando. Ele tá em cima, ó, mirando nós aqui. Mas ele não viu o treino do tiro, relaxa, ele tá trocando tiro, tá, com o pessoal tá lá na frente, ele tá distraído. Beleza. Agora é uma cidade fantasma. Alvo marcado. Já se aproximando. Realocando a zona segura. Fudido, fudido, fudido lá. Derrubei lá, derrubei. Aquele que tá atirando. Caixa de armamento aliada a caminho. Sem colete ali, ó. Barca, bula. Laranja. Barca os caras, porra. Sem colete, atrás do laranja. Seguindo por aqui. Olha lá, ó. Olha lá, cara. Tô vendo um. Não vejo lá fazendo nada. Como é que marca? Mira dele. Movimentação. Tem colete. Alvo marcado. Ó, vou soltar uma caixa de placa aqui, beleza? O círculo tá se fechando! Peguem! Miragem, vem aqui! Troca no caminho de trás aí. Ponte inimigo acima! Marca a ponte. Olha lá o cara dando a volta. Hostil! Na volta, cuidado, cuidado. Marca a ponte, marca o azul. Pegaram o colete? Pegaram o colete? Peguei, peguei. Pegou. Tô dando a volta pra subir aqui, ó. Pra dar a volta na ponte. Reposicionando. Vai subir aqui, ó. Cancela isso. Reposicionando. Ó o cara aqui, ó. Tô vendo um. Sem colete. Boa. Derrubado. Boa. Finalizado. Terminado. Ponte inimigo acima. Boa. Mano, aquele cara que deu. Olha lá, ele já tá aqui, ó. Olha aqui, ó. Movimento, tem colete.
seguindo. Vai subir aqui e vai pegar nós. Já se aproximando. Fechou, vamos é nóis. Zona segura. 25 restando. Dois marca ponte. Caixa de munição, caixa de munição. Caixa de munição. Marca a ponte pegando cover. É só marcar a ponte pegando cover. Marca a ponte pegando cover. Pode ficar baixado aqui que eles não pegam nós. Eles vão subir no verde. Ó, lá no pontão. Seguindo por tá aqui. Cheio de cara aqui embaixo. Aqui, ó. Tô subindo aqui, ó. Finalizado. Tá ali, ó, no verde. Realocando. A nossa equipe tá na zona segura. Captei movimentação. Você derrubou onde, Kanga? Do meu lado? Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Um time aqui. Do ponto azul aqui tá derrubado, viu? Tá, mata. Cuidado pra não subir na torre. Ó, tem cara aí, marca aí. Vai, vai, vai. Mantenha a pressão. Tem um time aqui, velho, ó. Seguindo por aqui. Um time ali, galera. Inimigo marcado. Derrubou? Tá merda aí, cara. Inimigo. Ataque, manda ataque neles. Pode mandar ataque. Ataque, pressão aliado iminente. Relocando. Peguei um. Boa. Deve ter cara embaixo da gente aqui, viu? Tem, cara embaixo da gente e no ponto azul tem um cara ali. Tá vendo o cara tossindo no gás aqui, velho. Bula, dropa munição pra mim. Ali, ó. Tem? Atrás tá tem munição. Cheio de munição atrás aí. Eu não tenho uma munição, não. Deixa ele estressar. 4 contra 2, 2 talvez, ou 3, 1. Tá embaixo da gente, certeza. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Ele vai ter que ir pra esquerda, hein? Vai, Bula. Faz o controle, Bula. Tô indo. Eu tô com a máscara. Eu tô com a máscara. Na segura agora. Da boa aqui. Movimentação. Derrubei. Fogo neles. Usando concussão. Sem colete. Tem mais um aí, pô. Ótimo trabalho! Boa! Boa, hein? Foi na tática. Da delegacia foi essencial, mano. Tinha cara no telhado, não viu? Foi essa hora.